Já estamos de volta com o seu jornal. A CUT São Paulo acelera os preparativos para as comemorações do 1º de maio, Dia do Trabalho. O tema deste ano é sustentabilidade. E um dos destaques é a agricultura familiar, que tem bons exemplos no Alto Tietê. O vice-presidente da CUT São Paulo, Douglas Martins Izzo, esteve em Mogi das Cruzes para a reunião preparatória do Seminário Regional do Alto Tietê, marcado para 6 de abril próximo, na sede do Sindicato da Construção Civil, em Suzano. A CUT, esse ano, estabeleceu como tema do 1º de maio o debate sobre a questão da sustentabilidade. E a dinâmica que nós construímos aí para fazer esse debate é a realização de oficinas, de seminários que serão realizadas em todas as subsedes da CUT, espalhada por todo o estado de São Paulo. O Código Florestal e os recursos energéticos são temas obrigatórios, além do consumo consciente, onde se encaixa a agricultura familiar orgânica, temas que serão levados ao Seminário Internacional em 29 de abril, no Sesc Belenzinho, na capital. Uma discussão que tem tudo a ver com o Alto Tietê, onde 70% dos 2 mil produtores de hortifruti são de mini e pequeno portes, muitos deles dedicados à cultura orgânica, destacada pela CUT neste ano. Produção limpa e sem agrotóxico é um debate que a gente tem feito no fórum que nós criamos aqui no estado de São Paulo. Estamos discutindo e organizando os trabalhadores do campo para cobrar tanto do governo do estado como do governo federal que as terras, principalmente as terras públicas aqui do estado de São Paulo, sejam colocadas à disposição aí para a reforma agrária.